O alfa-farneseno é um constituinte da cera natural, encontrado nas maçãs. Qual é o seu nome e o PAC? Indique a existência de estereoisômeros E ou Z para cada uma das ligações duplas do alfa-farneseno. Ou seja, ele quer o nome e o PAC indicando a configuração EZ para suas duplas ligações. Então está aí o alfa-farneseno. Para numerar em relação à ligação dupla, nós temos que começar a numerar pela direita, porque quando um composto tem várias ligações duplas, você tem que começar a numerar da extremidade que uma das duplas receba o menor número. Portanto, já é aqui, ó, que a dupla vai ficar com o número 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Esse composto tem 12 átomos de carbono. Essa primeira dupla não tem isomerias trans. Por quê? Porque tem 2 átomos de hidrogênio lá. Então, essa primeira dupla não tem isomerias trans. Essa daqui tem. Porque aqui tem o metil, aqui tem o vinil, que é o etenil, e no carbono 4 tem o hidrogênio e o resto do composto. Vamos dizer prioridade alta ou baixa. Quem é que tem prioridade alta? Metil ou vinil? Vinil, lá no carbono 2, tem 3 carbonos ligados a ele. Então, você sabe que uma dupla a gente conta como se fosse... três carbonos não. Tem um hidrogênio e 2 carbonos ligados a ele, né? Tem um hidrogênio aqui, que é CH2. Tem um hidrogênio e 2 carbonos ligados a ele. Porque a ligação dupla a gente conta como se fossem 2 ligações simples. Então, aqui tem 3 hidrogênios. Ali tem 2 carbonos e 1 hidrogênio ligado a ele. Então, sem dúvida, o vinil é prioridade alta e o metil é prioridade baixa. Não esqueça, duplas e triplas a gente conta como se fossem ligações simples. Uma ligação dupla você conta dobrado aquele elemento. Uma ligação tripla você conta 3 vezes aquele elemento. Ok, o carbono 4 lá é um hidrogênio, aqui é carbono. Então, aqui é alta e aqui é baixa. Em relação à dupla de referência, ficou juntos ou opostos? Ficaram opostos. É E. Ok? Beleza. Não dava para você dizer se uma dupla dessa era cis ou trans, porque não tem nenhum grupo igual, né? Aqui é metil, aqui é vinil, aqui é hidrogênio, aqui é o resto do composto. Só dava para dizer se era E ou Z. A ligação dupla 6 também tem configurações EZ. Tem isomeria cis trans, tem configuração EZ. Vamos agora para lá. Quem é que tem prioridade alta? Hidrogênio ou CH2, né? CH2 tem prioridade alta, hidrogênio tem prioridade baixa. Aqui, um carbono com 3 hidrogênios, um carbono com 2 hidrogênios e outro carbono. Aqui é prioridade alta e aqui é prioridade baixa. Em relação à referência da dupla, as prioridades iguais, ficaram de lados opostos ou juntos? Lados opostos. Então, é E. Essas duas duplas são E. Essa dupla aqui também não tem isomerias trans, que é CH3, CH3. Então, muito cuidado. A dupla do carbono 1 e a dupla do carbono 10 não tem isomerias trans. A dupla do carbono 1 não tem, porque tem 2 hidrogênios ligados no carbono 1. A dupla do carbono 11 não tem, porque tem 2 metilas ligados a ele. Então, como é o nome desse composto, começando pelas configurações das duplas? A dupla 3 é 3E, vírgula. A dupla 6 é 3,6E. Ok, deu o nome dos grupos metila. Tem metil no carbono 3, no 7 e no 11. Ok? Então, vai ficar 3, 7, 11, trimetil. Se só tivesse ligações simples, era um dodecano. Dodecano, né? Mas tem ligações duplas. Então, dodeca, 12 carbonos. Ou dodec. Esse A é uma vogal auxiliar. Dodec, dodeca, está correto.
Aí, vamos localizar as duplas ligações. Dodeca, 1, 3, 6, 10. Se fosse um alceno, eno, um alcadieno, dieno, trieno, tetraeno, são 4. Tetraeno. Nome oficial desse composto, 3E6E 3711 trimetil dodeca 13610 tetraeno. Ou também 3E6E 3711 trimetil 13610 dodeca tetraeno, também está correto. Não é a representação, a nomenclatura mais recente da IUPAC, que diz que os números têm que vir imediatamente anterior àquilo que eles indicam. Esses números são as posições do metil, dos grupos metila. Esses números são as posições das quatro duplas ligações. Então, 3E, 6E, 3711, trimetil, dodeca, 13610, tetraeno, é o nome do farneseno. Nome oficial, nome IUPAC. Com isso, a gente viu as duas coisas. Qual é o seu nome IUPAC? O nome IUPAC é este que está aí. Se ele tivesse pedido só o nome sem as configurações, você começaria daqui. Mas, no item seguinte, ele pede, indica a existência de estereoisômeros, E ou Z, para cada uma dessas ligações duplas. Então, mostramos as duplas que têm estereoisomeria, só as duplas entre os carbonos 3 e 4, 6 e 7, e indicamos a configuração. Então, o nome IUPAC, inclusive com a configuração das duplas, é esse que está aí. Ok? Questão interessante. Temos que saber nomenclatura de hidrocarbonetos e também saber configuração EZ.